take myself too seriously. I don't take myself anywhere, really. I need to get out more. Come on, we've got work to do. Trust me. I know what I'm doing. Introducing your champion. Dropping in, hang on. Já tem um squad caindo ali já, mano. Cara, não achei uma 12 aqui sequer, velho. Opa, tem cara aqui comigo. Tá no meu prédio, tá no meu prédio. Caiu. Ah, que isso? Ó, bug, cara. Você viu como ficou na parede? Que estranho. Ó, os parceiros dele chegando. Chegou, os parceiros dele chegou. Tô dando a volta neles, hein? Caiu. Reloading. Pull squad down. Reloading. Give him my shield to recharge. Opa. Tem cara aqui. Vou criar o portal, vou nas costas deles, hein? Ai, droga, me viu. Soltei. Vou deitar no portal? Mataram? Vem pra cá. Ah, pra lá. Vai matar meus amigos, não. Cadê o outro? Eliminaram ele? Ah, eliminaram o seu. Cadê você? Aqui? Onde tá o negócio verde? Pô, acho que eu fui no mais longe, né, mano? Fui burro. Não, mas tá bom. Ô, Jesus, se cura, meu filho. Joga a atadura na frente dele pra ver se ele vê. O Luffy, aqui, ó. Ó. Se cura. Isso, garoto. Vai. Puta, só nós e mais um, cara. Tem granada aí? Aqui. Ah, tem uma granadinha. Puta, não, eu peguei aqui. Opa! O cara tá de sniper. Enemy spotted. It looks small. Shots fired. And they're hitting me. Reloading.
Último, cadê? Aê! Puta, que vitória linda, cara. Muito boa. Boa, Renan. Boa, jogaram. Jogou muito, você é louco. Olha. Caramba, mano. De primeira, né? Aí sim, mano. Boa, mano. Boa mesmo.